Minas, Paraná, aqui no Entre Amigos. O dia nem bem amanhece, ele faz uma prece agradecendo a Deus. Dá uma boa revisada na carga pesada, motor e pneus. No rádio as notícias do dia, uma voz anuncia que vem temporal, principalmente para os motoristas que nessa hora estão pegando a pista de Belém com destino a Manaus. Às vezes pra economizar algum a mais no bolso, ele queima a lata e faz o próprio almoço. Essa é a sua vida. Telefona pra casa dizendo que volta na sexta, mas sempre sai da rota pra fazer um extra, pois seu caminhão tem prestação vencida. Se é noite na Belém, Brasília, pensa nas armadilhas, mas tem que voltar. Lava o seu rosto e segue, o frete tem que ser entregue pra não estragar. Olha e vê no calendário que é o aniversário de um filho seu, pro menino ficar mais contente, falar que até já comprou seu presente, que tentou chegar a tempo e não deu. Economizar algum a mais no bolso, ele queima a lata e faz o próprio almoço. Essa é a sua vida. Telefona pra casa dizendo que volta na sexta, mas sempre sai da rota pra fazer um extra, pois seu caminhão tem prestação vencida.